Filho, conta de 1 até 10 em espanhol. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Agora em português. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora em inglês. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Agora em hebraico. Errar, tem, chalos, alva, hamed, shesh, sheva, shumone, teia, eser. Agora em russo. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. E